Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Mestre da Riqueza e hoje nós vamos falar de uma das queridinhas da bolsa de valores que são as ações da Sanepar que ultimamente aí deram dor de cabeça para os investidores, mas nas últimas semanas deram muita alegria. Sanepar subiu 18% nas últimas semanas e nós vamos falar tudo o que está acontecendo com essa belíssima empresa. Bom, dá para comprar ações de Sanepar ainda? Será que é melhor esperar ou até mesmo vender e colocar parte do lucro no bolso? Fica aí até o final do vídeo que nós vamos falar tudo, tintim por tintim, vamos analisar todos os dados do Sanepar. Mas antes de qualquer coisa, estou aqui no meu último dia da minha Eurotrip, saindo aqui de Dubrovnik, vou para São Paulo, vou voltar para os meus estúdios, tá certo? Bom, você que segue me acompanhando, né, aperta o botãozinho de curtir, não deixei vocês na mão nesse período que eu fiquei de férias. E em contrapartida, por favor, me ajudem aqui no canal apertando o botãozinho de curtir, tá aqui embaixo. Mas vamos lá, sem mais pedidos, vamos entender o que está acontecendo com o Sanepar. Só em 2023 as ações da Sanepar se valorizaram 18%. Nas últimas semanas, as ações decolaram e muitos investidores estão me perguntando: e agora o que fazer com as ações da Sanepar? É hora de entrar, é hora de vender, é hora de manter? O que, que eu faço? Vamos falar tudo, começando pelos resultados. Bom. Olha essa notícia que eu trouxe para você. Sanepar tem um lucro líquido de 319,6 milhões de reais no primeiro trimestre, alta anual de 9,5%. Bom, o resultado foi muito positivo. Primeiro trimestre de 2023 versus o primeiro trimestre de 2022, porque a gente sempre tem que comparar os trimestres, tá? Então você sempre vai comparar primeiro trimestre de 2023 com o primeiro trimestre de 2022. O ano fechado de 2023 com o ano fechado de 2022, tá? Tem que ser assim as comparações. Bom, comparando o primeiro trimestre de 2023 versus 2022, os resultados foram positivos, o que também já ajuda aí nessa questão da alta recente que nós tivemos nas ações. Mas tem outros fatores que a gente vai falar. Bom, vamos dar uma olhada. Eu peguei os dados aqui na relação de investidores. Do, da Sanepar, vamos dar uma olhada no que, que aconteceu. Bom, então tá aqui, destaques do primeiro trimestre de 2023, vamos lá. Margem EBITDA, lembrando que o EBITDA é o lucro operacional da empresa, tá? Ou seja, no lucro líquido a gente vai considerar depreciação, amortização e também a questão dos impostos. Agora, o EBITDA não considera essas três linhas, tá? Digamos assim, ó, você tem aqui o EBITDA, aí depois você vai ter empréstimo, amortização impostos, e aí você chega no lucro final, que é o lucro líquido. Mas o mercado gosta de falar em EBITDA, mas vamos ver aqui. Ó. A margem EBITDA, quanto que ficou? Né? Primeiro trimestre de 2022, 42,3%. Primeiro trimestre de 2023, 45,7%. Ou seja, do total de receita, do total uh, de receita gerado pela Sanepar, mais está virando lucro líquido, que é muito positivo. Vamos agora falar do lucro líquido então. Primeiro trimestre de 2022, 291 9 milhões de reais, e no primeiro trimestre de 2023, 319,6 milhões de reais. Então também tivemos uma melhora do lucro líquido, que é isso que importa no final das contas. Tá bom? Número de economias, água, mais 1,6%, esgoto, mais 2,8%, muito positivo também. Dívida líquida barra ebítida, 1,7 vezes, e nós vamos falar da dívida líquida com mais calma e detalhado daqui a pouquinho. Mas olha lá, o que significa dívida líquida barra ebítida? Caso a empresa repita o EBITDA do passado para o futuro, em um ano e sete meses aqui, ela liquida toda a sua dívida. Eu gosto desse indicador até três então isso é, parte, tá muito positivo. Receita líquida no primeiro trimestre de 2023, subiu 3,4%. Investimentos em milhões, né, em novas ligações, instalações em novas casas. Primeiro trimestre de 2022, 352,5 milhões. Primeiro trimestre de 2023, 402,7 milhões. Também muito positivo, mostra que a empresa está investindo, está aumentando o número de ligações, Tá entrando em mais casas com tratamento de água e de esgoto. Isso é muito importante para Sanepar. Agora vamos detalhar aqui o balanço. Vamos olhar aqui o, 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 os números de Sanepar. Bom. A receita líquida nós já falamos, né? Subiu aqui do primeiro trimestre de 2023 de 1.454 bilhões de reais, né? Em 2022 foi 1.406 bilhões de reais. Então tivemos um aumento significativo aqui de 3,4%. Bom, o EBITDA também subiu de 663,9 milhões, né, sobre 595 milhões em 2022, um aumento de 11,4%. Falamos já do lucro líquido, que também subiu aqui 9,5% para 319,6 milhões contra 291 milhões do primeiro trimestre de 2022, e a dívida líquida subiu. Nós tivemos aqui um aumento significativo da dívida líquida de 26,1%, né? Só que, como a receita aumentou, não foi tão prejudicial assim. Nós temos aqui um aumento de 3,1 bilhão de reais no primeiro trimestre de 2022 para 3,9 bilhões de reais aqui no primeiro trimestre de 2023. Primeiro trimestre de 2023, margem líquida de 22% contra 20,7% do primeiro trimestre de 2022. Ou seja, a empresa está faturando mais, inclusive está conseguindo colocar mais lucro no bolso. Né? Lembrando que a margem líquida é o que é, é, importa demais para a empresa. Tá? Imagine você que a empresa venda R$ 100. Reais e no final ela tem a lucro líquido de 1. Ela tem que trabalhar demais para conseguir lucro líquido. Aqui nesse caso, a Sanepar, olha lá. Vamos considerar que em 2023 ela teve uma margem líquida de 22. Então a cada 100 reais de receita, 22 reais viraram lucro bolso. Eu gosto de uma margem líquida pelo menos acima de 10%. Tá? É claro que existem exceções para tudo na vida, existem exceções. tá bom? Uh, vamos dar uma olhada aqui na dívida líquida barra Então nós saímos de 1,3%. Vezes no primeiro trimestre de 2022 para 1,7 em 2023, aí nós vamos entender o que, que aconteceu. Bom, olhando o relatório de investidores da SANEPAR, a gente vê claramente que as despesas financeiras cresceram 21,6% e foi muito impactado pela questão da Selic em alta, né? O DI em alta, o que, que acontece? Os contratos, os empréstimos da SANEPAR, é, que porventura estavam aí junto ao, ao DI, eles aumentaram muito e aí, claro que as despesas também aumentaram bastante. Eu trouxe um dado muito importante para vocês, que é de onde vem a receita, né, e quantos anos faltam aí para acabar alguns contratos. Porque a Cenepar ela presta serviço de água e tratamento de esgoto para várias cidades ali no Paraná e também algumas regiões próximas. Vamos dar uma olhada aqui. A gente vê claramente. Que Curitiba é o principal cliente de Sanepar, 22% da receita total vem aí da capital do Paraná, Curitiba, e nós temos ainda 25,3 anos de contrato aí de água e esgoto. Aí depois vem Londrina, Maringá, Ponta Grossa, enfim, demais municípios também representam 46,8% mas aqui a gente vê claramente que a maior parte dos contratos importantes de Serempar estão ainda com vencimento muito longo, por isso que eu falo que é a minha empresa muito perene, porque ela já sabe quanto vai receber de receita aí nos próximos 15, 20 anos, então ela consegue fazer um trabalho muito eficiente e ela vem fazendo um trabalho excelente aí nos últimos anos. Eu até diria que Serempar estaria muito mais valorizada se não estivesse aí né com o dedo estatal do governo do Paraná. E o governo do Paraná que já está começando a fazer alguns estudos para privatizar a Copel, que também é uma elétrica do Paraná com o dedo do Estado, quem sabe aí pode ter uma, uma, né, uma melhor uma privatização de sanepar e pode ajudar bastante. Temos também a questão do Marco do saneamento, né, onde empresas privadas vão poder entrar aí com investimentos junto às empresas como sanepar também. Isso pode ajudar uh, o saneamento no Brasil, porque o tratamento de esgoto infelizmente é muito ineficaz no país. Mas se a gente vê aqui, né, olha lá. A Sanepar, ela tem 100% da água tratada em todos esses municípios, sendo que a coleta de esgoto também, né, aqui 90, 100% em alguns lugares um pouco menos, mas ela faz um trabalho excelente no Paraná. É uma das melhores regiões do Brasil quanto ao tratamento de água e também de esgoto. Olha lá, eles ainda colocam aqui na relação de investidores. Índice de atendimento com água tratada, 100%. Índice de atendimento com rede de coleta de esgoto, 79,1% e 100% do esgoto que é coletado, ele é tratado. Como falamos no começo da análise do balanço, a gente viu o quê? que a dívida de Sanepar aumentou, mas também aumentou o que? O crescimento de clientes. O que, que ela faz? Ela presta serviço para as casas. Né? Chega na sua casa e água limpinha no Paraná, ela faz o tratamento do seu esgoto e você tem que pagar uma continha. Claro sempre todo mês vai vir uma conta de água aí tratamento de esgoto vamos dar uma olhada aqui nas ligações de água a gente vê claramente um aumento muito significativo aqui de março de 2022 para março de 2023 então a gente teve aqui uma, uma grande um grande aumento de investimentos aí para aumentar o número de casas bom todas as linhas aqui tiveram aumento né Residencial comercial industrial utilidade pública e poder público e nós tivemos aqui então a ligações de água

Muito significativo, também explica aí o aumento da dívida, porque a empresa está investindo está atraindo mais clientes. Vamos dar uma olhada aqui na ligação de esgoto e a gente percebe também um aumento significativo. Olha lá, no primeiro trimestre de 2022, né, de 2.393.000 para mil Foram mais de 66.784 ligações de esgoto, um aumento de 2,8%. E por que é importante eu trazer essas informações? Mostra que a empresa está investindo. Mostra que a empresa está crescendo e isso é muito importante para uma empresa de saneamento. Outro ponto fundamental para Sanepar é a questão dos reservatórios de água. Nós tivemos um problema muito grande em 2020-2021, onde o Paraná ficou aí com problema de estiagem de chuvas, não chovia. Né? E a Sanepar teve que inclusive fazer um trabalho com aviões, descarregando água nas nuvens ali para realmente cair água uh, nos reservatórios. Tá? Um trabalho, enfim, muito interessante que a Sanepar fez na época. Mas olha lá, vamos ver aqui. ó. Em 2020 e 2021, percebam que os números estão bem abaixo de 100%. Né? E recentemente, graças a Deus, voltou a chover. Né? Enfim, a Sanepar não tem mais problema. Na época, inclusive, tiveram que fazer rodízio, ou seja... 36 horas as águas recebiam casa, 36 horas não recebiam casa, elas tinham que economizar, porque senão a água podia acabar. Agora aqui a gente percebe, né? Quase 100% aqui em todos os reservatórios, então esse problema está sanado. E antes de continuar falando aqui de Sanepar, aproveita, já confere aqui se você está inscrito no canal Mestre da Riqueza. Caso não esteja, vem aqui. Se inscreve e ative o sininho para que você não perca nenhuma informação aqui do meu canal. Outra notícia muito importante: em 2020 todo mundo sabe nós passamos por uma crise muito grande. O Brasil e o mundo ficaram fechados em casa e o que aconteceu? Né? Nós tivemos problemas com falta de chuvas, como eu falei para a Sanepar. Consequentemente, quando você tem menos produto para entregar para uma gama de pessoas que vem crescendo, crescendo, o que acontece? Você precisa subir o preço, né? E a Sanepar ela não pôde fazer isso e devido a isso ela foi muito punida as ações derreteram porque o governo do Paraná não deixou que a Sanepar aumentasse as tarifas na época falando poxa vai prejudicar a imagem do governo como é que no momento tá todo mundo preso em casa vocês querem aumentar aí o valor das contas de água e tratamento de esgoto ao mesmo tempo não estava chovendo então a Sanepar ela foi realmente muito pressionada mas mesmo assim conseguiu fazer uma administração Excelente! A Sanepar é uma empresa de excelência. Tá bom, recentemente a Gepar né, que é o órgão que regula a questão de saneamento e tratamento de esgoto no Paraná, propôs um aumento de 8,47% na tarifa de Sanepar. Ou seja, Teremos aí um aumento de receita e provavelmente lucro líquido para Sanepar. É muito importante. Na época ela não estava nem conseguindo subir as taxas e agora está conseguindo. Então o mercado enxerga o que? Enxerga que, opa, esse problema do governo ficar se intrometendo passou. Agora as contas puderam sofrer reajustes e isso tudo vem impactando melhores resultados, investimentos de Sanepar, melhora também. Aqui da economia brasileira, porque nós estamos vendo uma redução da inflação no Brasil, provavelmente nós teremos corte da taxa Selic nas próximas semanas. Tudo isso melhora muito a economia. Porque taxa de juros alta prejudica a economia brasileira. As empresas têm problemas, muitas vezes as empresas ficam sem caixa, não conseguem pagar as contas, por exemplo, até de água e tratamento de esgoto. Então a melhora da economia também é mais um sinal aí da melhora das ações, essa valorização de 18% nas últimas semanas para a Sanepar. Bom, vamos dar uma olhada nos indicadores fundamentalistas da Sanepar. Então eu peguei aqui a ação SAPR4 no site Investidor10. Hoje com R$ 4,33 você se torna acionista da empresa. Nos últimos 12 meses teve uma valorização de 22,38%. O PL da empresa está em 5,55%. Lembrando que o PL é o preço sobre lucro. Ou seja, né, o que esse indicador nos mostra? É um indicador de valuation que mostra o quê? É, se a empresa repetir os dividendos, os lucros do passado para o futuro, aqui em cerca de 5 anos e meio, a gente tem 100% do nosso investimento de volta. PVP, esse indicador de Sanepar mostra como a empresa ainda está descontada, 0,72%. Ou seja, se nós comprarmos toda a estrutura, ligações de água, ligação de esgoto, caminhões, enfim, de Sanepar, nós estamos pagando hoje 72% do que realmente vale. Bom, se a gente olhar o PL e o PVP, claramente os indicadores mostram que a Sanepar ainda continua barata, mesmo após a valorização de 18%. E ainda pagou dividendos nos últimos 12 meses de 6,83%. Lembrando que os dividendos né, é, é aí a divisão da pizza. Pegamos o lucro líquido e parte desse lucro líquido entregamos aí na mão dos acionistas que confiaram na empresa. Se você tivesse investido mil reais nos últimos 10 anos, hoje você teria em Sanepar R$ 2.542. Reais. E olha aqui, a gente percebe que em 2020. Né? a empresa tinha se valorizado muito mais em 2019 a empresa estava voando e continuaria se não fosse a crise que nós tivemos aí de saúde né no mundo bom seguindo aqui vamos dar uma olhada na margem líquida de 20,61% super positiva já falamos sobre isso o ROI da empresa está em 12,95% o que que é o ROI é o retorno sobre investimento quanto que a empresa investiu disso quanto voltou para a empresa de lucros então ela teve um resultado positivo de 12,95% muito positivo dívida líquida barra patrimônio de 0.44 já falamos disso também muito positivo dívida líquida barra EBITDA 1.73 ou seja também abaixo de 3 eu gosto bastante agora dívida líquida barra patrimônio né o que que seria isso bom caso estivesse acima de um significaria que a empresa ela tem mais dívida do que patrimônio para uma empresa de saneamento eu acharia isso bem ruim. 0,44 significa que se a empresa vender parte, 44%, digamos assim, do seu patrimônio, ela já quita toda a sua dívida. Então, é uma empresa que não está com problemas de endividamento. Vamos dar uma olhada aqui no histórico de dividendos. A gente vê que aqui nos últimos cinco anos pagou uma média de 5,36% e atualmente 6,83%. Diretamente, vamos dar uma olhada aqui nas receitas e lucros da empresa. Lembrem que eu sempre falo, uma empresa eficiente na bolsa de valores, ela tem lucros crescentes. Muito importante. Ao menos, se for uma empresa mais cíclica, ela não tenha dado prejuízo aí nos últimos cinco anos, tá bom? Vamos ver aqui nos últimos dez anos, a empresa nunca deu prejuízo, os lucros estão em alta e as receitas também, parece uma escadinha aqui, a empresa é muito eficiente. Bom, trouxe também aqui a evolução do patrimônio de Sanepar, percebam que o patrimônio da empresa nos últimos dez anos só aumentou, a empresa segue investindo e ainda por cima tem receitas crescentes aí subindo junto com o seu patrimônio. Bom, em resumo, o que eu penso de Sanepar? Acredito que as ações ainda estão baratas, acredito que Sanepar é uma belíssima empresa, eu sempre falei aqui de Sanepar, muitas pessoas jogaram pedra aqui né, em mim, porque falavam, Sanepar não sobe, Sanepar está caindo, e eu falava, oportunidade de compra, né? Enfim, a empresa R$3,30 que negociava uns meses atrás, estava muito barata, hoje está 4,30 e ainda acredito que está abaixo realmente do que vale, os indicadores nos mostram isso, tá certo? Bom... Esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Comenta aqui embaixo, você investe em Sanepar? Comenta comigo. Um grande abraço e até a próxima.